anunciar o nosso destaque 2015, nosso acadêmico e general Hamilton Bonato. Vai sentar, Dita? Fala que recebi ela. Presidente Anitta, professor Oswaldo, presidente de honra dessa sessão solene, componentes da mesa, senhoras e senhores, meus amigos. Tem um desses cronistas esportivos que, ao comentar a performance do juiz de futebol, costuma dizer: a regra é clara. Permito-me plagiá-lo, a regra é clara. É muito chato ouvir discurso. Mas, como todos nós sabemos, existem exceções que comprovam as regras. Ainda bem que há oradores, como a nossa nova confreira, Sandra, que, ao falar em nome dos novos acadêmicos, nos brindou com uma bela e cativante mensagem. Sua fala nos encantou a nós todos. Eu confesso o meu temor e as razões que tenho para não aborrecê-los com um discurso meu, pois ele, ao contrário da simpática mensagem da Sandra, seria classificado na categoria dos chatos. Proponho-lhes, então, um programa mais agradável, que façamos uma viagem breve, curtinha, porém especial, uma viagem no tempo. Poderemos seguir juntos em direção ao futuro. Cheguei a cogitar sobre essa hipótese, mas desisti. O futuro é um desconhecido traiçoeiro, cheio de armadilhas. Haveria ainda o perigo de sermos confundidos com os homens da caverna. Imaginem nós todos desembarcando em 2100, cada um portando o que temos de mais moderno, o nosso celular, com suas múltiplas e variadas funções. Mas a tecnologia tem avançado num ritmo tão acelerado que os humanos de 2100, nossos bisnetos ou tataranetos, nos enxergariam como verdadeiras peças de museu. Se entende bem sobre museu, seria verdade. E certamente nos trancariam a nós e aos nossos modernos celulares em um museu de verdade, onde permaneceríamos ad eterno. Nunca mais voltaríamos a este 10 de dezembro de 2015. Perderíamos até o coquetel que vai ser servido a seguir. Então, por razões óbvias, descartei uma ida ao futuro. Restou-me a opção de uma visita ao passado, para a qual eu os convido. Para isso, eu peço que, por alguns segundos apenas, feche os olhos. Pronto! Já chegamos. Nossa nave é tão rápida que a maioria não conseguiu sequer piscar. Alguém pode estar estranhando como já chegamos se eu continuo sentado no mesmo lugar. Lembro que estamos viajando no tempo e não no espaço. Logo, permanecemos aqui mesmo, neste imponente palacete dos leões, mas já chegamos a 1903. E chegamos num dia especial para os moradores dessa casa. Se prestarmos atenção, poderemos ouvir, vindo de um dos cômodos, um choro de bebê. É que acaba de nascer Maria Clara, sétimo filho de Maria Clara de Abreu Leão, de Agostinho e Merlino de Leão. Com um pouquinho mais de atenção, conseguiremos perceber um burburinho de vozes masculinas. É que, em uma das salas da frente, o pai, Agostinho, comemora a chegada da filha com alguns amigos. Entre eles está Cândido Ferreira de Abreu.
Cândido Abreu foi o engenheiro responsável pelo projeto deste palacete, onde o estilo renascentista convive com o barroco e o clássico. Nós todos já sabemos, daqui a alguns anos, Cândido Abreu será prefeito de Curitiba. Se formos até uma das sacadas, veremos os outros 6 filhos do casal, livres, correndo pelo jardim, subindo e caindo das árvores. O mais novo está com 3, o mais velho com 8 anos de idade. Se os nossos netos pudessem conversar com ele, provavelmente eles perguntariam se eles não teriam um tablet para brincar, ao invés de ficar trepando nas árvores. Pena, nós não podemos sair, porque logo teremos que retornar a 2015. Se pudéssemos, perceberíamos que nos encontramos em uma chácara rodeada por outras tantas, todas muito afastadas do centro da cidade. Se fôssemos ao centro e estivéssemos com sorte, encontraríamos Francisco Fido Fontana, exibindo-se para os 25 mil habitantes de Curitiba, a bordo do único automóvel existente, um Royal, importado da França. Fora ele, todos os demais meios de transporte dependem da força animal, inclusive os bondes. Estamos em pleno ciclo da erva mate. Graças a ele, e logicamente do seu trabalho, a família que mora aqui ganhou muito dinheiro. Construiu essa casa com tudo o que há de mais moderno. Mesmo assim, eles não dispõem de rádio, televisão, muito menos de internet. Seu único meio de comunicação é um aparelho telefônico, usado apenas pelos donos da casa e para tratar de assuntos importantes. Nesta época, quase tudo acontece no lar. Aqui as pessoas nascem, acabou de nascer Maria Clara, aqui elas se casam, e ao morrerem, aqui elas são veladas. O lar é o centro de tudo. Creio que os nossos marqueteiros governamentais, ao criarem o slogan Minha Casa, Minha Vida, se inspiraram nesses campos. Mas, meus amigos, lamentavelmente, temos que voltar. Nem vou pedir para que vocês fechem novamente os olhos, que vocês já sabem que a nossa nave é muito rápida. E já estamos novamente no dia 10 de dezembro de 2015. Eu gostaria que o casal Maria Clara e Agostinho tivessem nos acompanhado. Algumas coisas os deixariam tristes, outras assustados. Porém, ficariam contentes ao ver a sua mais que centenária residência restaurada e constatar que o BRDE a trata com muito zelo e carinho. E que atribuiu-lhe uma nobre e relevante função, a de, com o espaço cultural, sob a competente direção da nossa nova confreira, Ana Terezinha, dedicar-se à preservação e à divulgação da cultura e da história da nossa cidade. Certamente, lhes agradaria saber que o seu palacete é mais do que um ícone do ciclo ervateiro. Desde o ano passado, ele abriga a nossa Academia de Letras José de Alencar, pois comunga do mesmo ideal. Ambos, palacete, como um patrimônio material, e a Academia, como um patrimônio imaterial, são ícones da cultura, que sob as suas variadas manifestações é ingrediente fundamental para a preservação do nosso jeito de ser e da nossa identidade como grupo humano. Estou certo que Maria Clara e Agostinho ficariam imensamente felizes ao encontrar em sua residência figuras de destaque,
na literatura, nas artes, na educação, na comunicação e na história do Paraná, que hoje tomam posse. É um grupo tão pequeno de pessoas que eu poderia até citá-las, uma a uma. Entretanto, cara presidente Anitta e caros convidados, são pessoas tão notáveis que faço questão de iluminá-las. Ademir Pascale, Adriano Siqueira, Alberto Silva Gomes, Ana Terezinha Ribeiro Vicente, Helena Gama Lobo Dessa, João Carlos Bonar, Maria da Luz Dias Serra, Paulo Rogério Mudrot de Bittencourt, Raquel Madureira Renier, Sandra Helena Moreira e Valderês Achegas Ferreira. Pois saibam, caríssimas novas confreiras e caríssimos novos confrades, nos sentimos muito felizes por terem aceitado o convite para juntos participarmos de uma viagem. Não daquela metafórica viagem de que há pouco eu lhes falei, mas de uma viagem iniciada em 1939 por um punhado de idealistas reunidos no antigo ginásio Paternò, que ficava ali na rua Comendador Araújo. Desde então, o percurso por eles iniciado vem sendo trilhado não com a frenética rapidez dos tempos de hoje, mas na cadência de um simples caminhar. Como uma equipe de revezamento, seus sucessivos integrantes se alternam, cada um portando no lugar de um bastão, um pequeno tijolo para a construção de um grande monumento. E como nos ensina a história, não podemos ter pressa, sob pena de ele, o nosso monumento, não ficar com a imponência sonhada. As grandes pirâmides, muralhas, catedrais, levaram décadas para serem concluídas. Pedra sobre pedra, tijolo sobre tijolo, essas maravilhas da humanidade, um dia, enfim, ficaram prontas. Porém, em um futuro qualquer, não sabemos se amanhã ou se daqui a alguns séculos ou milênios, elas desaparecerão, destruídas pelo tempo ou pela reconhecida insanidade dos humanos, que mesmo assim julgam-se superiores aos demais seres. As trevas que, em 13 de novembro último, se abateram sobre Paris, a cidade de luz, são apenas um pequeno exemplo do que nós somos capazes. Caros amigos, o momento que estamos ajudando a erguer é totalmente diferente. Ele é indestrutível. Nossa obra, a cultura, estará sempre inacabada. Por estar em permanente construção, ela é eterna. E é na eternidade que se encontra o seu valor. Não é tarefa nada fácil. Ela tem se mostrado ainda mais difícil após o advento da internet e a consequente globalização da informação e do conhecimento. A avalanche digital torna quase onipresente uma forte influência estrangeira. Mas lhes peço, por favor, não sintam nas minhas palavras sabor algum de xenofobia cultural, nem bairrismo ou curitibanismo nelas há. Até porque, e ainda bem, Curitiba não foi, não é e nunca será feita exclusivamente de curitibanos. Elas, as minhas palavras, têm sim gosto de pão com vina, de chineque, de gasosa de gengibirra, de leite quente e de outras curitibices e esquisitices do nosso linguajar, que nada mais são do que um dos legados daqueles
idealistas de 1939. O que gostaríamos realmente é que o mundo todo soubesse que temos um Emílio de Menezes, uma Helena Collodi, um Paulo Leminski, um Teodoro de Bona, um palhaço chique-chique, umas Bala Zequinha, uma Júlia Vanderlei, um João Turim. Também temos heróis, como os pracinhas Max Wolf Filho e Pércio Ferreira. Temos Malala Schneider, o Laurentino Gomes. Temos até as mocinhas da cidade, Dinho Belarmino e Dinha Gabriela. Não tenho dúvida que esta lista está incompleta. Mesmo assim, eu não posso deixar de acrescentar, pondo de lado a modéstia, e temos também nós mesmos na Academia de Letras José de Alencar. Gostaríamos, enfim, que muito mais gente soubesse da nossa admiração por José de Alencar, o nosso patrono, e por milhares e milhares de outras brilhantes figuras da cultura nacional. Em suma, não queremos apenas ser globalizados culturalmente, precisamos globalizar um pouquinho que seja. Aí é que se evidencia o tijolo do nosso confrade João Carlos Cascais. Está me filmando, está sendo bem, né? Com a expertise de quem domina, como poucos jovens, a técnica da informação digital, ele criou e mantém a página da nossa academia. Precisamos continuar alimentá-la com matérias e sugestões. Temos que aproveitar dessa moderna ferramenta e do fascínio que ela exerce para revelar ao mundo que nós existimos, quem somos e que, inclusive, produzimos belas obras. Queridas novas confreiras e caríssimos novos confrades, com espírito aberto, com imenso júbilo, alegria e com uma visão de futuro, alicerçada nos tijolos daqueles que nos antecederam, que os acolhemos. Nossos braços e nossos corações estão escancarados para transmiti-los a mais calorosa das boas-vindas. Academia de Letras José de Alencar, que agora também lhes pertence, torna-se maior e mais forte com a sua chegada. A presidente Anitta está desesperada lá fazendo um sinal para eu parar. E aqui a regra é clara, quando a presidente manda, tem que obedecer, é isso? Mas é mesmo hora de parar. Antes de fazê-lo, e agora que os nossos novos colegas já receberam a sua toga e o seu diploma, eu posso contar-lhes dois segredos. O primeiro é que a nossa academia prima pela leveza e pela jovialidade de espírito. O tijolo que carregamos não pode se transformar em pesado fardo para nenhum de nós. Velhas e sisudas eram as academias de outrora, não a nossa. O segundo segredo é que na agradável e fraterna convivência da nossa academia, nos tornamos mais sábios, que aprendemos muito uns com os outros. Novas e sábias confreiras, novos e sábios confrades, aprenderemos muito com vocês. Obrigado por unirem os seus sonhos aos nossos, para juntos construirmos um belo e eterno monumento. Sejam bem-vindos.